Now, oi, bom dia. 5h30 da manhã. Triste, né? Mas vamos lá, né, meu? Corridinha hoje, domingo. 5h30 da manhã. Você é louco. Vamos fazer um vidinho aí pra vocês acompanhar aí. Participar da corridinha lá. Mostra a camiseta, Carol. The Color Run! Tá animada, Carol? Uhum. É, difícil ficar animado 5h30 da manhã, né? Mas. Vai, vai, Carol, vai! Vamos lá, vocês acompanham aí. Valeu! Fui! Da manhã agora, quase 7 horas, o povo já tava super animado aí. Olha lá, a galerinha aí, né? Já tem uma galerinha aqui, né? 5 quilômetros, ai, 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 será? Será que nós aguenta? Vamos ver, né? E aí, Gordo, vai correr a corrida toda ou não? Não, vou andar a corrida toda. Correndo! Tem uma galerinha aí, ó. A gente aguenta, acho que aguenta uns 100 metros. Opa, eu sou muito cansada, eu não consigo correr direito. Vai, Carol. Mas é. Carol já tá cansada, Carol já tá pedindo arrego aqui, Carol. É verdade isso? Ó, a desenvoltura da pessoa? Nossa! Olha a dona Ju aí na frente, todo o pique. Atleta? É? Corre mais rápido. A gente vai rindo, né? Vamos fazer o quê? Hashtag fudeu! Vai, Carol! Vai na frente! Eu já tô ficando cor de rosa. Partiu, mais uma cor. Ai, meu Deus. Vai ser doido mesmo, o bagulho é doido. Um pote de... Olha aqui! Vai, Carol! Vai! Vai, Carol! Vai, Carol! Yeah! Nossa, ficou laranja, hein, Carol? Vamos lá, vamos usar a
Preparado para dançar muito hoje, perder muitas calorias. Que coisa linda essa festa, né? Todo mundo colorido, todo mundo Morgan lindo, Freeman tá dançando aqui, isso ó. Que é todo mundo tá vendo. Beleza, Morgan vamos Freeman fazer um pouquinho. Dançando. A gente veio aqui hoje justamente para isso, para trazer um pouquinho. E aí? Avance comigo. Essa festa da hora aqui, muito louco mesmo. Valeu, turma. Obrigado. Fui.